Vocês que pediram uma feira à patrão? Então venham comigo. É bom para toda a gente, a minha equipa sente-se em casa, são sempre super acolhidas com todos. Tenho mais que motivos para querer voltar e volto para fazer a festa. E terminamos mais uma grande noite. Não sei antes de eu me despedir de Viseu. Viseu, muito, muito obrigado por batermos juntos mais um recorde. Fui muito feliz aqui esta noite, espero que vocês também tenham sido. Um grande beijinho. Até amanhã. Até amanhã.